Um, tem um cara... Eu não arrisco a falar mais nada como verdade, sabe? A verdade, pra mim, nem existe mais. Eita! <laughs> e, cara, caralho! Estamos aí no pós-modernismo. <laughs> mas eu acredito mesmo nisso. Que, que, que a verdade tinha um... Quando eu jogava mais? Que a verdade não existe mais? É. Caralho! Caralho, cara! Mas eu, eu discordo tanto de você. Vamos conversar sobre isso? Um não, mas a gente pode discordar. Por que discordar. você acha que a verdade não existe mais? Eu acho que ela existe, mas eu acho que ela é tão volátil como... Assim, o... Mas tu não acha que tem uma verdade que é... Que é... Universal, que é tipo, tem o que é certo. Assim, no, no último, no, no último, diminui o máximo possível. Eu acho que tem. E aí tem o certo e o errado ali. Eu acho que tem uma. É. A gravidade. Também... <laughs> é uma verdade universal. É, claro. mas tem, vários, então, tem mas várias. Então, mas até fortes. a gravidade. Né? A gente não tem conhecimento. Nossa, olha, eu, eu entrei um Mas é isso, não, é, é, que quer, é isso aí que a gente quer, vai. A gente ainda não tem conhecimento suficiente sobre buracos negros para entender o, o tamanho da influência dos uh -huh. buracos negros na no conceito de gravidade. Então, até a gravidade pode ser um conceito volátil, sabe? Pode é ser um conceito de múltiplos entendimentos. E é, é. Eu, é, eu é, queria falar isso sobre Deus. você, na verdade, que eu acho muito legal do Monark. Quando eu falei que eu sou seu fã, que eu te amo, é de verdade. Sério? Porque. Eu acho que, tipo, tem algumas coisas que o Monark fala que são muito polêmicas, que várias coisas que eu discordo, tipo o bagulho do cachorro lá. O pau no cu dos cachorros. É, tipo, o pau no cu dos cachorros, eu não, não acho que o pau, pau no cu dos cachorros. Não, mas é que o pau no cu dos cachorros é pra onde foi render é, sim, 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 sim. Né? Não foi assim que foi dito e tal, é. mas foi uma coisa que eu discordei desde uhum. o princípio. Mas que eu sei separar a parte que eu discordo, botar de lado e ver o valor naquilo ali. Que eu vejo muito valor no Monark por ele ser ele, sabe? Isso aí ninguém pode. E ali cara. ele tava sendo ele, e eu já vi muitas vezes ele falando coisas que ele fala assim, gente, eu tô falando porque é o que vem na minha cabeça, mas não porque é verdade absoluta. É. Tipo, você tá <laughs> entender que você não detém verdade alguma e que por mais que você pense de alguma maneira, você tá disposto a compreender o outro lado, isso é belíssimo, Sim, cara. Pois... Isso é muito foda. E eu vejo isso em você. E eu acho isso muito legal mesmo, porque é o que permite a gente evoluir, né? Justamente a mutação se não fosse a mutação a gente seria micróbios ainda Verdade, verdade?